Boa tarde, obrigada a todos por estarem aqui novamente. Vamos falar um bocadinho aqui de Predictive AI e de Data Pipelines com a Devo Team, Pedro Queiro e o Bruno Paulino e a minha colega Julia. Hello everyone, thanks for being here right after lunch. I know it might be a bit hard. I'm Julia, I'm a customer engineer based in Madrid. I work with digital natives on their AI and data projects, so really fast speed there. Today I'm accompanied by the Devo team, by Bruno and Pedro, and this is the agenda we're gonna see, okay? We're gonna talk about BigQuery or Star Data Warehouse. The Devo team is gonna tell us how they use it to make their data pipelines and their data teams, and then we're gonna move into the AI part, right? Talking about Vertex AI or ML product, and again, how the Devo team uses. So let's get started. Let's first talk about BigQuery. First, I have a question for you all. How many of you guys think your data in your companies is ready for this AI era? Like, is your data ready? You have good data? You have it all in the same place? No hands? No one? At least someone? Someone there? Okay. Cool. So you're not alone, because only 19% of the companies are saying that they excel at maximizing value from data. Why is this? There's some challenges around the architecture of data and where we store that data. So what we're gonna see with the team on how to do that correctly. But the challenges are mainly four, okay? First of all, a lot of data, data is not always tables, right, and tabular data. We have a lot of unstructured data, images, text, video, all that type of data. Second challenge, there's a need for real time, right? If we are a retail company, we want to predict in real time if a user is going to purchase an item based on their current journey, right, or what they're doing right now. Third, there's a struggle with having data in too many places, right? Maybe we have data in the data warehouse, we have data in our operational data store, operational databases, in our data stores, all that type of storing. And we have multiple silos of data, right? And combining all of those is quite hard. And finally, we all are worried about data governance, right? Especially now with AI and having traceability and a bit of accountability of where those predictions are coming from. So that's where BigQuery comes in. Okay, BigQuery, as I told you, is the star product of Google Cloud. I'm a data specialist, so I should say that, but it is actually true. I really believe it. And it is the star of the crown, okay, or the top of the crown, because those capabilities that you see there. It's multi-engine. You can use SQL, you can use Spark, you can use Python. It's multi-storage, so you can store your data pretty much anywhere and access it through BigQuery. Multi-format, I was showing before a demo on how we can access images and call Gemini within BigQuery to generate descriptions of those images, for example. So all of that can be done from BigQuery. And the bottom part, so I just spoke about that, it has native AI and LLM integration. It's really, really cool. If you want to see a demo or ask about that, we can show you in the booth. And it sits in the middle of this picture, right? The Google Cloud AI Lakehouse. We were seeing before in other sessions information about how to ingest data, right? With Dataflow, we saw Dataflow, we saw PubSub. We have on the left that thing that worries us a lot, right? Data governance. We have Dataplex, which is also really integrated with BigQuery. And we have the intelligence part of it. So we want to add intelligence to our data. So we have Vertex AI connected as well to BigQuery. And that's where the magic happens, right? We were talking about it yesterday, garbage in, garbage out, right? So we have bad data, or we have data in many different silos that has nothing to do with each other. Will have bad AI models, right? So for it doesn't matter if you use Gemini 7.0, that if your data is not good and it's not well stored and it's not
well taken care of, we won't have value there. So that's why BigQuery that has disadvantages, okay? Just to for you to keep in mind, it's really, really old data types. So if you have you don't have that kind of thinking in your data and you think you have to have everything tabular and everything structured, that's not the case within BigQuery. Is really responsible based on responsible principles and governed. You have security permissions, access permissions, all that type of stuff that you can do through GCP, obviously integrated in BigQuery. You have AI choice and value. This means that from within BigQuery, I was showing it before again in a demo, you can run out-of-the-box models, you can run LLMs, and you can create your own models. So you can create a deep neural network with millions of hyperparameters from within BigQuery with just a SQL query. Obviously, your data never leaves your cloud. It's yours. We don't use it for anything. And finally, it's really, really easy to use. So anyone that knows SQL can use BigQuery. And even if you don't know SQL, you'll see why now. And the why is because of this, right? Google keeps investing in data, as is one of our main pillars. And these are only the tier one launches we did in data analytics at Next 24, okay? Just to highlight a few, we launched BigQuery Studio. BigQuery Studio has a really cool feature that gives you an interface for everyone, ML engineers, data scientists, to access data from within BigQuery. So you get kind of like a Jupyter notebook kind of way to access data from BigQuery. We launched Apache Kafka for BigQuery. You saw it if you were here in the first session, a really cool feature. And in the second block, what I was telling you about, right? You can access Gemini from 1.0 from within BigQuery, and 1.5 is coming really soon. Something that went under the radar that to me is really relevant, you can now have embeddings and vector search within BigQuery. So for all your RAG applications, you can have that in BigQuery. And continuous query, which is also a really interesting announcement for real-time analytics, okay? And obviously, we're embedding Gemini into every product, so you can use it easier. So we embedded Gemini within BigQuery, so you can get help in creating your SQL, all that type of stuff, and within Looker. And with that, I'm going to give the mic to Bruno, so he can tell us how the team is using BigQuery on their data pipelines. Olá, boa tarde a todos. Pronto, eu vou falar um pouco aqui sobre dados primeiro, conforme foi dito na keynote. Tivemos já muitas features relacionadas à AI, é um boom muito grande no último ano. Também falou-se na keynote sobre as fundações, ou seja, sobre a infraestrutura, o que a Google já tem investido em termos de infraestrutura para conseguir, nesse momento, ter todo esse serviço e toda essa plataforma. E também não conseguimos ter AI, Machine Learning, sem ter boas fundações de data. Então, aqui, o objetivo é mostrar por que nós temos que investir, conforme a Julia disse, garbage in, garbage out. Ou seja, os algoritmos todos utilizam os dados, precisamos, a qualidade dos dados tem total impacto no output. Ou seja, estamos a falar de dados também. Perceber as características da informação tem impacto nos modelos, na arquitetura que vamos utilizar. Ou seja, criar aqui fundações sólidas sobre essa informação. E também a organização desses dados é bastante importante para facilitar os processos, para conseguir organizar e fazer tracing da informação. A qualidade dos dados também tem total impacto. E algo mais estruturado em termos de organização permite-nos a escalar de uma forma mais tranquila e sem grande impacto naquilo que já existe em termos de plataforma de dados. Nós, na DevoTeam, temos uma framework relacionada à plataforma de dados. Nós olhamos, conforme já vimos em outras apresentações, para produtos de dados, não na sua totalidade em termos de conceito, por isso que ali no final nós dizemos não é um data mesh by default, mas está preparado para ser. Nós também abordamos o conceito de arquitetura distribuída para esse produto de dados. Temos standards bem definidos, temos aqui toda uma organização em termos de estrutura de dados. Isso também nos ajuda a isolar os assets de dados e adicionar uma camada de segurança
sobre esses assets. E também tentamos evitar ao máximo duplicar dados e ter esses produtos de dados bem segmentados, bem estruturados, permite-nos a reaproveitar aqueles dados e não duplicar e criar alguns silos de dados. Obviamente, para tudo isso funcionar, tem que ter essas fundações bem definidas e também, aqui entrando um pouco no tema do Data Mesh, a parte de governance tem que estar muito bem estruturada. Pronto, como é que nós vemos a questão dos produtos de dados? Ou seja, é um domínio onde tudo que é necessário para aquele produto, seja um data warehouse, seja algo relacionado a machine learning, inteligência artificial, ou apenas um produto curado, tem ali todas as componentes necessárias para executar esse produto, desde o storage, life cycle dos dados, qualidade dos dados, security, pipeline, CI/CD, ou seja, está tudo dentro desse domínio. Depois nós temos ali o input port, que é de onde nós recebemos essa informação, e output port, para onde enviamos essa informação. Em termos de input port, o que nós temos ali? Todo tipo de source, on-premise, third-party clouds, SQL e NoSQL database, APIs, e também outros produtos de dados. A seguir eu vou mostrar como eles podem interagir. E, da mesma forma, como output, temos outros produtos de dados, ferramentas analíticas, dashboards, automações, tudo que seja necessário. Ou seja, é muito o conceito muito semelhante a APIs. Pronto, e ajuda-nos a ter todo esse ecossistema bastante estruturado e isolado em termos de segurança, em termos de qualidade. E aqui nós classificamos em dois tipos de produtos de dados. Um primeiro, Raw Data Product, que está muito orientado para source, está muito próximo dos produtos operacionais. Também tivemos outra apresentação que falou um pouco dessa tipologia de produtos de dados. E depois temos produtos curated, que está relacionado ao consumo. E aqui é curated na nossa visão, porque não é só, por exemplo, um data warehouse, um projeto de machine learning. Pode ser algo para consumo, uma remoção de duplicados e uma agregação de informação, e podemos, para algum use case, precisar desse tipo de produto de dados. Ou seja, por isso que nós tratamos com essas duas tipologias. Como é que nós organizamos esses dois tipos de produtos? Quando são os produtos raw, nós temos, para definir ali em termos de organização e datasets, temos algumas convenções que podemos aplicar, seja pela source, pelo domínio, namespace. Isso vai depender muito da source. Imagina, se eu tiver a trabalhar com SAP, eu posso adotar a mesma estrutura do SAP, organizar o Oracle, o SQL, ou se eu tiver a trabalhar com ficheiros, eu posso adotar uma naming convention específica e organizar essa informação. Ou seja, é flexível, mas temos que seguir algumas convenções. Isso também, no nosso trabalho, nós já temos isso bastante definido. E nos produtos curated, temos aqui algumas camadas pré-definidas, isso não é inflexível. Podemos adicionar camadas de dados, podemos renomear as camadas de dados, por exemplo, Medallion Architecture, ou algo do gênero, podemos remover, mas by default nós temos essas camadas. Por exemplo, o feed é sempre onde nós temos a nossa entrada dos dados, consumption é como nós entregamos nosso output port. Pronto, e como esses produtos podem interagir? Como são domínios isolados, em termos de segurança, em termos de governance, nós tentamos sempre fazer com que os produtos, uma pipeline do produto 2, por exemplo, não comunique diretamente com o produto 1. Isso, by default, tentamos fazer assim. E temos outras estratégias para fazerem os produtos comunicarem. E adicionamos aqui mais uma camada de segurança. Mas em alguns outros cenários, por exemplo, no produto 1 eu tenho BigQuery, no produto 2 eu tenho BigQuery, no produto 3 eu tenho Cloud Storage, posso ter um volume imenso de dados não estruturados e não faz sentido eu estar movimentá-los para depois reutilizar na minha pipeline. Então, como que funciona? Eu tenho uma pipeline a funcionar para o produto 2 e eu preciso consumir dados do produto 1. Não faço acesso direto, ou seja, minha service account ou meus users não conseguem aceder aos dados. No nosso caso, nós fazemos authorized views, sempre que necessário, authorized views. E assim, o acesso passa a ser entre objetos e não tem acesso direto nem de service account, nem de users. Fica esse acesso direto. Por outro lado, essa pipeline precisa consumir o cloud storage do outro produto. Então, nesse caso, faz sentido
fazer esse acesso direto, não duplicar dados, mas ao mesmo tempo... Isso deixou de funcionar. Não sei. Já está. Ok. Nós também, para dados não estruturados, temos o conceito de Object Tables em BigQuery, que passa a ser uma tabela com os metadados e faz ligação direta a esses objetos. Pronto. Então, aqui, como é que a nossa plataforma está estruturada, está organizada. Temos Data Producers, temos Data Consumers e temos aqui no centro a nossa plataforma. Temos ali de forma transversal a todos os produtos, a parte de infraestrutura, segurança e Data Governance. Temos uma camada de ingestão de dados, CDC, Streaming, Batch, que for necessário. Temos uma primeira camada, que é aquela que nós falamos, Raw Data Products, é aquilo que está mais próximo das fontes operacionais, e é o entry point dos nossos dados. E a partir daqui, tudo que nós construímos em termos de produtos de dados, já não olha para sources externas, estamos a olhar sempre para Google Cloud. Majoritariamente BigQuery, Cloud Storage, mas não necessariamente. Então aqui temos os produtos raw. À direita, na área verde, temos os data products, que podem comunicar entre eles. Temos ali uma seta que eles comunicam entre eles. E, ao mesmo tempo, podem consumir os dados todos dos diferentes produtos de dados. E temos ali em cima também uma speed layer, que é, eu posso querer consumir dados raw para near real-time, ou real-time, ou vou dar um exemplo a seguir, que também temos isso previsto nessa nossa arquitetura. Pronto, aqui um exemplo. Temos aqui a plataforma de dados suportada por Terraform em termos de infraestrutura, IAM em termos de segurança, Dataplex para Data Governance. E essa empresa, o primeiro use case, tem um conjunto de informação, seja, ouvimos hoje também em outras apresentações, notícias ou imagens médicas para auxiliar, por exemplo, nas urgências com fraturas e algo do gênero, ou seja, precisa de histórico para treinar modelos e entregar esses produtos. Então, tem esse primeiro use case, podemos começar por ele, construir um produto raw para receber esses ficheiros. A seguir, tem um produto curated, que é essa parte mais advanced analytics, que lê essas imagens, entregam um chatbot ou algo do gênero. E depois também temos aqui o Looker a consumir essa informação para reporting e self-service analytics. Entretanto, essa mesma empresa tem também informação de metadados e quer enriquecer esse modelo. Então, podemos manter o que existia, fazer a ingestão desses metadados e continuar o fluxo e com o modelo mais enriquecido. Entretanto, a empresa quer evoluir. Tem a parte de Google Analytics, que quer consumir esses dados também. E como a empresa já usa Looker, no Marketplace validou que existe o Google Analytics 360 e quer consumir esses dados via Transfer Service. Nós temos os dados diretamente do Google Analytics disponível em BigQuery e temos os blocos de Looker em cima de BigQuery. E aqui já seria uma fast layer, ou seja, já tem uma parte mais analítica de visualização sobre dados raw do Google Analytics. Entretanto, querem avançar, um novo use case, e agora o objetivo é construir um data warehouse. Então, tem minha source toda, SAP, Oracle, SQL, APIs, o que quer que seja. Aqui, nesse caso, o exemplo está centralizado num único produto raw, mas isso pode ser segregado na mesma. Eu posso ter um produto só para SAP, outro só para Oracle, manter a mesma estrutura para manter essa coerência e até isolar. Posso ter equipas diferentes, fazer esse tipo de gestão, seguranças diferentes pelos tipos de dados. E aqui isolamos. Tenho o Data Warehouse e consumo na mesma via Looker. A seguir, eu quero utilizar essa informação do Data Warehouse no meu modelo de Advanced Analytics e criar mais modelos à volta disso. Então, também conseguimos essa organização. E, por último, eu quero usar a informação do Google Analytics também no meu Data Warehouse. Eu tenho aqui todo um ecossistema que é construído em blocos, em módulos, onde, ao adicionar um novo módulo, eu não tenho nenhum impacto no módulo anterior. Posso ter algum ajuste para algumas convenções ou em termos de segurança, mas o objetivo dessa arquitetura distribuída é mesmo essa, é adicionarmos use cases, não temos que fazer tudo em one shot, adicionamos use cases
e pronto, e conseguimos evoluir e construir de uma forma sustentada. Pronto, Julia, up to you. Thank you. So now that we have all of our data clean and in one place with a cool platform like the one we just saw, we have the next step, right? We need to, or we want to have machine learning capabilities and machine learning models applied to that data, okay? And that's where Vertex AI comes in. Vertex AI is literally what it says there, one single AI platform with every ML tool you're gonna need. Right, there we go. Okay. Again, if you are having trouble graduating your models or getting your machine learning models into production, you're not alone. And a study says that only 36% of models graduate to production, mainly because those problems that we saw, that BigQuery solved, that data is big, there's multi-format silos, okay, we have that solved with BigQuery. But we have another issue. These AI tools that are gonna create the models are siloed as well. They're isolated from the data, and we need a lot of integrations. We have security risk, all that type of stuff that is making that the models don't graduate to production. Okay, so that's where Vertex AI comes in. Okay, Vertex AI, again, is really, really well integrated with BigQuery. We've seen that BigQuery solves our data issues. So what if we have a tool that is completely integrated? I can call it from BigQuery, or I can do BigQuery machine learning models and export them to Vertex AI. So I can have the best of both worlds, right? And finally, we have the BI part with Looker. With this combination of tools, okay, with this data and AI cloud, which was a bit of the first thing we said, no, data to AI, we can have a platform for every user. So we can have, as we saw, data analysts and data engineers running data analytics in BigQuery, running even data science in BigQuery, but we can even go all the way to ML engineers doing complex models within Vertex AI, deploying machines, running TensorFlow, all that type of cool stuff, okay? And really relevant, on the bottom of it, on the bottom of the slide, we have all the foundational models that you can apply. So you can apply Gemini, you can apply the embeddings models, you can apply any model that we have in the model garden to this data. And this would be a bit of the flow, okay? So we were talking data to AI, so exactly that. First with BigQuery, we would do this, the part in blue, so we would collect the data like we saw with the routine, data cleaning, data integration, visualize that data, right? And even do some data engineering and data discovery, okay? Once we have that, we will move more to the ML part. So we can do model discovery and see what model fits our purpose, model inference, obviously. And with our data, we could do feature engineering, train those models, deploy them, monitor them, all that type of stuff, okay? So really, really well integrated in the platform. And again, with all the generative AI capabilities as well included in Vertex AI. As a summary, Vertex AI supports or satisfies these four main boxes that we see here, okay? So it's a platform where you're gonna find the best models from us, from Google, and the best models from the industry. So if you haven't seen the Model Garden in Vertex AI, it's really, really cool, because as of now, we all love Gemini, I hope. You all love Llama, Mixtral, all that type of, all those models you can access from the Model Garden, okay? But tomorrow, maybe comes Gemini 2.0, or Llama comes with a new model, or Mixtral comes with a new model that beats the standards of right now. That's why in Vertex AI, the idea of Vertex AI is having a platform where you can play around with all those models and build with all those models, okay? So that covers the second cornerstone, right? A platform to build at every level, okay? From no code to full code, okay? There's also a space to create agents, the buzzword of the moment. So you can deploy agents with natural language, and you can integrate with LangChain. You can integrate traditional machine learning into those agents, okay? Do forecasting, all that type of stuff. And all of that built on enterprise readiness, okay? And this would be a bit of the workflow for MLOps, okay? The cool part is Vertex AI is not something that just came out. Vertex AI existed before the generative AI era. So all the
characteristics of all the tools, all the MLOps tools that already existed within Vertex AI, we can apply them to generative AI, okay? Generative AI are just big, big, big traditional ML models. So within Vertex AI, with those tools, you can do discovery and experimentation, you can do orchestration of your training or of your deployment, of your tuning, and you can get the predictions back, okay? And all of that managed by pipelines, but managed by a model registry, so you can have a holistic view of your ML processes. And finally, we have a connection part where you can connect those models to your real data, to BigQuery, obviously, to Google Search, to your own data, to your data stores, pretty much anything you can think of. And what do I mean by enterprise ready? All of this is enterprise ready, right? What do I mean by that? This is where we lead, right? Where we stand in enterprise readiness. Obviously, data privacy and security. If you think of the cloud, if you think of uploading to your pictures in your phone, automatic upload to Google Photos, you assume those pictures are yours and they're not going to be used, right? Same thing with all of our products. Same thing with our products, with our models. You also have security controls within GCP that you can apply, okay? Second column, really, really relevant, the copyright protection. All of our generative models, our own generative models, or proprietary generative models, are backed by copyright protection. So if you are someone tells you, okay, this is mine, and sues you for copyright, Google comes in and takes responsibility of that, so you're out of the picture. Data sovereignty, so you can deploy these models, use these models for whatever region you need, due to compliance or because you want it close to your data, and all of that with responsible AI foundations. Okay, these responsible AI principles are actual principles that exist in GCP. That all of our launches. So when we launch Gemini 1.5, there's a team only responsible of making sure that the models comply with the responsible AI tooling. Okay, and you can use those responsible AI features in your models as well. And with that, again, we're going to see how Devo team uses Vertex AI on their AI ecosystem. Thank you. Obrigado, Julia. Olá, boa tarde a todos. Antes de mais, muito obrigado por estarem aqui na nossa sessão. Portanto, a Julia já falou um bocadinho sobre a BigQuery, o Bruno falou um pouco como organizar a plataforma de dados. Agora tivemos aqui um zoom-in naquilo que são as capabilities do Vertex AI. E nesta secção da nossa apresentação, eu queria que nos centrássemos um pouco em como é que vamos aportar valor tendo todos estes building blocks. Portanto, a primeira forma de aportar valor, ou aquilo que nós consideramos que é core, ok, nós temos o tooling, a Google disponibiliza-nos uma plataforma top of the market, já vimos hoje várias vezes que é topo do quadrante da Gartner, topo do quadrante da Waves da Forrester, mas como é que nós vamos organizar o nosso trabalho para efetivamente aportar valor para o negócio e fazer experimentação? Estamos a falar de data science e, portanto, ciência está no nome. Como é que nós vamos trabalhar de forma que seja também perceptível para quem é menos cientista, para quem é mais técnico, para quem é menos técnico? Ora, nós começamos por tentar ter uma metodologia transversal na forma como organizamos o nosso trabalho e depois já vamos fazer zoom in de como é que isto cruza com o Vertex AI e como é que utilizamos o Vertex AI na nossa metodologia. Para quem não conhece, o CRISP é Cross Industry Standard Procedure, começou com data mining nos anos 90, entretanto depois teve uma versão para machine learning à medida que as coisas foram evoluindo e nós agora acabamos por cunhar aqui a nossa versão de Large Language Models para utilizar com as últimas tendências de Generative AI. Portanto, isto dá-nos uma forma de trabalho que é relativamente simples. Para quem conhece o CRISP sabe que tem 6 a 7 passos standard, onde fases, digamos, em que a primeira é a compreensão do negócio, depois compreensão dos dados, engenharia de dados, onde entra também aqueles conceitos que o Bruno explicou, já com a vertente BigQuery, e depois chegamos à parte, efetivamente, dos modelos e da operacionalização dos modelos e do servicing dos modelos. Nós aplicamos estas três variações. O DM é mais aplicado, por exemplo, para pilotos. Isto dá-nos aqui uma framework comum, desculpem, só voltando aqui um bocadinho atrás, dá-nos aqui uma framework comum da forma como nós abordamos e como falamos. Para um stakeholder, por exemplo, de negócio, é relativamente simples compreender qual é que é o output no final da fase de business understanding ou data understanding. Eles sabem que vão ter um relatório, uma análise relativamente rápida sobre aquilo que é o problema em que vamos aplicar esta metodologia. Agora, focando aqui nas metodologias, nós utilizamos a versão DM mais aplicada para provas de conceito, relativamente rápidas, com objetivos claros e com uma timeline muito concreta. Para iterarmos rápido, fazemos discovery rápido nos dados e trabalhamos em ciclos de 6 a 8 semanas.
Depois, quando queremos graduar, por exemplo, tivemos sucesso na fase de DM e queremos efetivamente ter uma approach mais estruturada de Machine Learning Operations, trabalhamos ali mais orientado a CRISPR-MLQ. Isto na vertente de passar estes pilotos depois para a produção, e também já vamos focar um bocadinho como é que isso pode ser feito, também com base no Vertex AI, nos conceitos que a Júlia explicou, de pipelines, model registry, etc. Porque aqui há muito mais um foco na vertente de qualidade e da resiliência daquilo que vamos entregar, e portanto o ciclo de desenvolvimento um pouco mais longe, né, mais longo, na casa dos 3 meses. Por último, o CRISPR-LLM, como eu disse aqui, um spin-off que nós fizemos desta metodologia bastante aceite na área de data science, como cross-industry e que pode ser aplicada a qualquer vertical, em que nos focamos em trabalhar tudo aquilo que são produtos orientados a generative AI, sejam agentes, sejam chatbots, sejam modelos que suportam qualquer outro tipo de interface. Portanto, aqui os ciclos dependem um bocadinho, se estamos a falar de coisas mais simples como uma RAG, que pode ser de cerca de 8 semanas, se estamos a falar, se calhar, de uma aplicação multimodal, já poderemos estar a trabalhar na casa das 12. Quais é que são as vantagens que nós reparamos desta tipologia, desta forma de trabalho? Portanto, temos aqui sempre a mesma forma de entrega. Como eu disse, facilita bastante a comunicação com os stakeholders, às vezes até mesmo com os colegas, com o gestor de projeto, com os colegas de multidisciplinares que entram neste tipo de iniciativas de machine learning, porque não são, isto, já vamos ver mais à frente que isto não é feito só de data scientists, e portanto todos trabalham nesta plataforma comum em cima de GCP, de BigQuery e de Vertex AI, portanto convém que a denominação e a terminologia que usam seja a mesma. Depois, é menos cognitive load para os nossos data scientists, eles conhecem a framework, que sabem as fases da framework, a forma de trabalho é sempre muito igual, isto é uma metodologia iterativa, portanto, só porque eu estou na vertente data engineering, não quer dizer que não possa voltar atrás e fazer algum data understanding para uma fonte nova de informação, por exemplo, sempre pegando ali na ótica de plataforma de dados que o Bruno explicou, e portanto, facilita bastante o trabalho nessa ótica. Depois, conseguimos entregar de forma consistente, e replicável, ok? E acima de tudo, importante aqui na vertente da AI, reproduzível. E já vamos ver como é que isto pode ser depois reproduzível e como é que podemos recuperar os resultados dos modelos que vamos treinando, tenham eles sucesso e sejam graduados para a produção, ou sejam outros modelos apenas que servem de benchmark em desenvolvimento. Por último, ciclos de experimentação curtos e rápidos, vocês viram, o mais longo tem cerca de 3 meses, o mais curto cerca de 1 mês e meio. É importante perceber rapidamente se é um go ou um no-go na iniciativa em data scientist. Novamente, isto é ciência, portanto, resultados positivos são resultados à mesma, são resultados que temos que registar. Temos que registar porque é que não foram positivos, se é necessário haver mais dados, é necessário alterar um processo upstream, é necessário alterar um processo de negócio para recolher mais informação, ou se é um go e vamos rapidamente passar para a fase da operacionalização do modelo. Portanto, como eu mencionei há pouco, isto é um trabalho conjunto, o Bruno já falou aqui um bocadinho da vertente Data Engineering, e agora vou falar aqui um bocadinho na ótica Data Scientist. Esta nomenclatura, esta forma de trabalho uniforme ajuda na comunicação entre todos, não deixar de salientar que isto, depois entram também aqui colegas da área de infraestrutura, colegas da área aplicacional, muitas vezes o servicing destes modelos, e como a Júlia mostrou ali também na imagem, no final pode acabar em aplicações, sejam elas mais full code, sejam elas mais low code, e portanto, só deixar aqui o ênfase e o foco de que cross-functionality ou multidisciplinaridade, se quiserem, é um dos pontos-chave da operacionalização de qualquer modelo de machine learning. Agora, fazendo aqui um zoom in, como é que esta forma de trabalho liga particularmente com a stack da Vertex AI. Portanto, o standard na nossa forma de trabalho, quando estamos a desenvolver um modelo, é que todos os data scientists que estejam a trabalhar em determinado projeto ou em determinado piloto tenham acesso ao seu próprio workbench. Todos os workbenches, por exemplo, no ambiente de desenvolvimento, estão ligados a um repositório Git e, portanto, acaba por ser uma experimentação colaborativa, se quiserem. Cada um deles está a trabalhar numa vertente um pouco diferente, ou numa experiência ligeiramente diferente, ou num modelo ligeiramente diferente. No entanto, todas estas experiências são registadas. Porque o Vertex AI Workbench? A primeira parte dá-nos muita flexibilidade na forma como nós podemos escolher a infraestrutura que vai suportar a experimentação que estamos a fazer. E também nos permite ter, e aquela ligação que vocês viram entre BigQuery e Vertex AI é bidirecional. Ou seja, eu não só tenho o standard da indústria, tenho o Jupyter Notebook para trabalhar, que qualquer data scientist conhece, e portanto o onboarding é relativamente rápido, mesmo para pessoas que nunca trabalharam com a tecnologia GCP e trabalham data science, como também tenho uma tab ao lado em que consigo correr as minhas queries do BigQuery, e portanto esta ligação é mesmo bidirecional. Não é só o BigQuery que suporta machine learning, é também o Vertex AI que tem embebido na sua interface o próprio BigQuery. Aliás, há ali um exemplo, provavelmente...
desculpem. Provavelmente vocês não conseguem ver, porque o código está relativamente pequeno, mas está aqui a ser feita alguma engenharia de dados numa ótica de data frames. Uma das coisas que é possível, por exemplo, fazer é com Magix de Python escrever código SQL e provavelmente eu conseguia simplificar bastante aquela lógica de agregação de data frames utilizando SQL diretamente aqui no notebook. Depois, um outro serviço extremamente importante no Vertex AI é o serviço de Model Registry. Tiramos aqui, a partir do Model Registry, até para trabalhar e para reaproveitar algumas práticas de engenharia de software, como os ambientes de desenvolvimento, os ambientes do AT, em que fazemos canary testing, A/B testing, etc., de modelos, e depois o Model Registry produtivo. O de desenvolvimento, evidentemente, é onde fazemos as experimentações e, portanto, é normal ter muitos modelos diferentes e os benchmarks entre eles e a forma como eles se comparam uns com os outros. No futuro, aparecer um modelo novo para um mesmo problema, vamos pegar aqui no nosso Model Registry de desenvolvimento, vamos criar um modelo novo, vamos registá-lo e vamos recuperar os benchmarks antigos e também já vamos ver como é que podemos, inclusive, resgatar a forma como treinámos o modelo na altura, aplicando ali alguns conceitos da plataforma de dados. Um exemplo concreto, sem forecasting, há cerca de 10 anos, o standard era Arima, a data de hoje já não é, e portanto, à medida que os modelos vão saindo, vocês rapidamente conseguem vir aqui ao ambiente de desenvolvimento, fazer experimentação com o novo modelo e fazer o benchmark e compará-los com os próximos. Já no Model Registry, por exemplo, de um ambiente produtivo, é muito normal vocês verem muito menos entradas no Model Registry, como seria de esperar, verem um modelo que foi promovido e depois verem várias versões desse modelo, normalmente resultado dos retrainings. Também é se houver algum problema com o último modelo que foi retreinado automaticamente ou que foi promovido manualmente, é relativamente fácil fazer o rollback e meter o endpoint com uma versão do modelo mais antiga. Ora, como nós falamos, como eu acabei de dizer, este retrain automático acontece com base noutra feature do Vertex AI, que é o Vertex AI Pipelines. Nós, quando estamos a trabalhar naqueles produtos de Advanced Analytics que o Bruno mostrou, normalmente tendemos e preferimos utilizar Vertex AI Pipelines, já agora 100% compatível com Kubeflow, com TensorFlow Extended, e inclusive pode fazer a ligação com o Artifact Registry de Google Cloud, e portanto podem ter as vossas próprias imagens, Docker e containers. E normalmente usamos isto em vez de outros orquestradores de Data Engineering naquilo que são os produtos de Advanced Analytics. Este retrain é feito automaticamente com base nas Vertex AI Pipelines que ligam com o Cloud Monitoring e permite-nos perceber se o modelo está stale ou não e se é necessário fazer algum tipo de retraining. Ligando agora aqui um bocadinho à ética e à responsabilidade, mas também uma coisa que os developers e os data engineers, os data scientists, e acho que todos nós não gostamos muito de fazer, mas que é absolutamente crítica, que é a documentação. Portanto, um dos pontos-chave na forma como nós trabalhamos é efetivamente documentar, e ainda para mais sendo isto um processo científico e de experimentação, documentar todos os passos que nós fizemos. Nós fazemos-lo através do Model Card. E porquê é que o fazemos? Três pontos essenciais. Primeiro, porque um modelo pode vir a impactar pessoas e pode impactar processos de negócio absolutamente críticos. E, portanto, é bom ter documentado todos os passos que levaram àquele modelo existir como existe à data de hoje. Vocês vão conhecer alguns casos, por exemplo, em recrutamento em que existia algum viés nos modelos para determinada tipologia de pessoas ou CVs. E, portanto, nesse caso, por exemplo, seria extremamente importante ter um model card para perceber o que é que levou a que o modelo tivesse esse output. Portanto, acabei por falar já aqui um bocadinho do segundo ponto, que é tentar encontrar erros e viés nos modelos. Portanto, esta documentação é absolutamente crítica. Por último, permite-nos ter resultados que são reproduzíveis. Se eu quiser, 2 ou 3 anos depois de ter criado um modelo, retreiná-lo com os dados como eles existiam à data em que foi treinado pela primeira vez, com a nossa metodologia e com a forma como o Bruno explicou as camadas, etc., que nós trabalhamos na plataforma de dados, nós conseguimos fazê-lo. Pegamos no Model Card, temos o Model Registry com o timestamp e conseguimos quase fazer um time travel em BigQuery e retreinar um modelo exatamente com os mesmos dados que lhe deram origem. Portanto, reproducibilidade e traceability 100% garantido. Cada vez mais importante, especialmente agora com o AI Act, que acabou de sair, e portanto é muito relevante ter sempre isto em mente. E novamente, documentação is your friend. Ora, por último e para terminar, o que é que eu quero que vocês retirem daqui? Ciclos curtos de experimentação, sempre documentados, matar rapidamente as threads que vimos que não têm sucesso, portanto o go-no-go tem que ser relativamente rápido.
trabalhar sempre da mesma forma para ser perceptível para todas as equipas que estão envolvidas, equipas de infraestrutura, equipas de DevOps, stakeholders de negócio, engenheiros de dados, data scientists, engenheiros de software. Utilizar, não tem que ser as metodologias de CRISP, mas uma forma consistente de entrega que vos permita trabalhar novamente sempre da mesma forma e reproduzir os resultados. E por último, tirem partido, por favor, do Vertex AI, que é uma excelente ferramenta e permite-vos ter um all-in-one stop para trabalhar todos estes conceitos que nós acabamos de falar. Obrigado.